bloco carnavalesco, Sismuk é pra torar. Pela primeira vez, saindo, desfilando em Caruaru, nas principais ruas e avenidas. São servidores municipais que resolveram se descontrair, alegrar, dançar, curtir o frevo na manhã e tarde do sábado, aqui em Caruaru, saindo da sede do Sismuk com orquestra de frevo. Sismuk é pra torar. Pois é, Edvaldo. Primeiro ano, Sismuk é pra torar. E você imaginar que não é somente de choro que vive o servidor. Também tem alegria. E hoje é dia da alegria. Primeiro ano, Sismuk é pra torar. Um ano de desfile pequeno, um grupo, eu diria que resumido, mais ou menos 200 pessoas participando. No próximo ano, quem sabe, a gente coloca 2.000 pessoas na rua. Começa assim, né? Pequeno e depois torna-se grande. Lógico, é só a semente. A gente pode tentar ressuscitar o carnaval de Caruaru, que é difícil. Mas pelas pessoas que gostam de carnaval, podem, em momentos como esse, nos blocos que saem na semana pré, como o bloco do Sismuk, o Galo da Madrugada, ou, aliás, o Pé de Galo, né? O Galo da Madrugada é pra semana em Recife. E aqui é só alegria hoje. Bloco A Mulher de Todos os Dias, mais um ano desfilando aqui em Caruaru. E a cada ano o pessoal vem aqui curtir, se divertir e dançar o nosso bom frevo, né? É, isso para mim é muito importante, é o 8º ano que nós estamos nas ruas de Caruaru, né? Cada vez mais a gente fortalecendo as nossas tradições. É claro que nós sabemos que nós não temos o maior carnaval do mundo, porque nós temos o maior São João e tudo que é muito grande, a maior feira, mas a semana pré é muito importante para a gente, esse encontro, esse espaço de convivência. E agora é a tradição com a renovação. Saímos daqui do bar do Amaros Bar, vamos para a Sucata, que já é uma tradição, e a renovação quer encontrar com outras agremiações lá no espaço da estação. Isso é muito importante, porque isso a gente vem fortalecendo não só a cultura popular, mas também a convivência das pessoas num bom carnaval e num encontro maravilhoso, que para mim, principalmente esse ano, é um ano assim, de muita luz, de muita glória. O vereador Marcelo Gomes participando também do Carnaval Pernambucano nesse bloco Mulher de Todos os Dias. Mais uma vez, Edvaldo, a gente procura prestigiar essa prévia que é tão animada aqui em Caruaru. Estamos aqui fazendo parte desse bloco Mulher de Todos os Dias, depois vamos para a Confraria de Sucata e assim vai. Vice-prefeito Jorge Gomes também participando das prévias em Caruaru. É, eu acho que é importante. Eu sempre digo que Caruaru não tem mais carnaval nos dias que são dedicados ao carnaval. Mas eu acho que as pessoas, e muitas delas, se esforçam para que a gente possa, pelo menos, manter para aqueles que gostam. E nós estamos há uma semana praticamente do carnaval. Eu acho que essa movimentação que se faz em Caruaru é importante, por isso que a gente gosta de participar. Fazemos isso há muitos anos. É o carnaval, a galera curtindo. TV Replay, o que é doce, repete.